son d'un nanométal. Pedido para assinar o nascimento do laboratório de aceleração para lugar aqui e hoje, para se tratar de uma iniciativa importante para a aceleração dos objetivos de desenvolvimento sustentável do nosso país. Este grande momento será brindado com a atuação da conceituada banda guineense da banca JAC. Informamos ainda que o presente evento será transmitido, está a ser transmitido em direto para o público guineense e para os mais participantes online da plataforma digital, a partir da página Facebook do NUC. Senhoras e senhores, conosco, hoje estamos a trabalhar enquanto acordamos os demais participantes. Obrigada. Corpos na firme. Perto de um outro, cala calado, tchur de coração. Vontade passa, tá medo firma. É sim uma nela está com o bom. E um banera são de nós dos. E um segredo e um dito. Dito de falar, é sentimento. Acerta para e guir-se no amor e um paraíso na novida e só um sorriso amigo bom e só um amor
podem falar. Contam, vim de Holanda. Vim falando, falando, vim falar. Contam, sou canadense. Somos o Estabanca Jazz e temos o prazer de fazer a abertura do lançamento do Laboratório de Aceleração, que é uma iniciativa do PNUD com vista a melhorar o setor de desenvolvimento no país. O Laboratório de Aceleração do PNUD vai trabalhar muito próximo das comunidades e seus inventores locais, criando assim soluções locais para as suas carências. A diáspora também tem um papel determinante no desenvolvimento do país. E nós, sendo uma banda residente na diáspora, também queremos fazer parte desta mudança, divulgando o que está a ser feito no país junto das nossas comunidades no estrangeiro. Bem-haja. Mais uma vez, bom dia, senhoras e senhores, e bom dia a todos que nos acompanham direto ou dentro ou de fora do país, graças à transmissão online, desde já os nossos especiais agradecimentos pela adoção. Depois da espetacular atuação de mais uma demonstração de vivendade do Estabanca Jazz, entramos agora para a parte solene do evento. Mas antes gostaria de lembrar que os telefones devem ter postos no modo silencioso, que os mesmos devem estar
talvez seja mais essa imagem que a gente tem na mente, um prelúdio um tanto nem tão acelerado, é, talvez, em princípio, com bastante pastas e burocracia. E as pastas e a burocracia em si não têm nada de mal, nada de errado. Só que quando a burocracia, o que rege as nossas mentes, se é a burocracia que rege as nossas mentes, aí sim se torna um problema. Talvez o penude não seja associado com essa imagem. Essa é a massa que as crianças usam quando brincam. E eu espero que vocês daqui a pouco vão ver mais dessas ferramentas dentro do penúltimo. Co-criando, abrindo espaços criativos. Fazer prototipo antes de começar uma intervenção. Ter essa curiosidade para as pessoas. Ter essa curiosidade de ver quais são as soluções que já existem e que precisam a skill, another dimension. Within this perspective, that this initiative, isso dá uma retrospectiva de que tudo que fizemos, everything that we have done so far, isso só é possível com the English interpretation is here. The problem is that I cannot really hear. As the internet is and so I'm doing my best trying to understand what I'm saying, but I the connection is really bad at this point. So please bear with me. Também é uma expressão de otimismo, não só daquela ameaça que temos no gráfico, mas é otimista no sentido de falar que se foge e acreditamos que and olhando we as soluções que já estão olhando para as possibilidades da inovação, a gente pode dar um salto. We can work. E, na verdade, recentemente, quando com a alta comissária, a gente when we start induzir algumas inovações, in order to uma pessoa que veio visitar a Guiné-Bissau me falou, opa, essa é a primeira vez, eu nunca acreditei. I've never really believed in este laboratório, com isso quero fechar, é um laboratório de todos. Um laboratório não só do PNUD, é um laboratório aberto. Aberto aos nossos parceiros e aberto aos tais parceiros que ainda não são os nossos parceiros. É justamente por isso que meus colegas já estão se preparando para safaris, me chamam, safaris para todos os cantos do país, para ver onde, para entender melhor, né, a realidade no terreno, mas para também ver quais serão esses nossos parceiros nessa viagem conjunta e o laboratório de aceleração que é da UNDP. E a boa notícia é que não estamos sozinhos. Estamos conectados com 90 laboratórios no mundo inteiro.
E eu acho que é dia de alegria poder falar que a Guiné-Bissau está nesse mapa. Happiness for Guiné-Bissau. E não foi desde o início, mas a gente lutou muito para que aqui na África Ocidental esteja nesse mapa. A maior rede de inovação na área de desenvolvimento do mundo. Agora a Guiné-Bissau vai ser parte dessa troca de ideias, a troca experimentação sobre soluções desde o Vietnã até a Argentina, passando por aqui. Esta, eu acho que é uma força do penúltimo real, porque a gente tem essa possibilidade de conectar sobre temas e problemas e desafios semelhantes e possam trazer benefício também para a gente. Todo este esforço não teria sido possível sem os nossos parceiros e acreditar nessa ideia de uma renovação do olhar do Brasil. E quero agradecer profundamente a generosidade da Alemanha, aqui presente pelo Páscoa, e vamos ter também a intervenção do... And we will also... Alemanha, por vídeo, mas também de Qatar. Lamentavelmente, o embaixador de Qatar não está presente, mas foram esses dois estados, esses dois governos que acreditaram nessa iniciativa nova do PNU. Mas também quero agradecer a presença de todos vocês. I also want to thank the presence of all of you. A Câmara Municipal e todos os presentes aqui que estão representantes de diferentes organizações e todos os nossos parceiros aqui presentes e que nos acompanham. And all our partners here. Obrigado por estar aqui e espero que todos vocês aproveitem muito da possibilidade do Accelerator para que juntos podamos. So that we can all. Muito obrigada. Foram as palavras que foram apresentadas pelo presidente do Programa das Nações Unidas do Governo. O governo da Guiné-Bissau está representado neste evento pela ministra dos Negócios Estrangeiros, Unidade da Cooperação e Comunidades, senhora Sulde Barbosa, a quem convido a cumprir o seu discurso e declarar oficialmente aberta a sessão. The next person. To give a speech is the Minister of Foreign Affairs, who will now proceed to give her speech, Dr. Mrs. Susie Barbosa. Good morning, everyone. I thank everyone. The government of Guinea-Bissau, which is the quadro da iniciativa promovida pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento no total de 90 laboratórios de aceleração do mundo, a Guiné-Bissau tem a sorte de ter estado entre os últimos 100 inscritos, fazendo parte destes 90 em todo o mundo. Nesta perspectiva, a abordagem do tema da inovação neste espaço, construtivo de ideias e de estratégias de desenvolvimento sustentável, seja o mais propício de encontrar a responsabilidade política, económica e sociocultural da Guiné-Bissau, tem o objetivo de melhor priorizar a equação do desenvolvimento do nosso país, assim como as melhores políticas públicas mais inovadoras e eficazes para a concepção de negócios e soluções também que sustentem investimentos com impacto positivo e significativo
impact, the positive impact. Trata-se, sem dúvidas, de uma iniciativa que visa dotar o nosso país de instrumentos necessários e à estratégia de alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os ODS. Tanto para que possamos estar mais preparados face aos desafios transversais, como também aos desafios crescentes e inovadores do mundo contemporâneo, um mundo hoje completamente dominado por esta pandemia do Covid-19. The world, unfortunately, is dominated by the COVID-19 pandemic. Enquanto guineense, enquanto governante, estou convicta de que o sucesso almejado desta iniciativa do Laboratório de Aceleração da Guiné-Bissau servirá, sem dúvidas, como instrumento adequado às ações do mundo, na busca de soluções inovadoras para projetos de desenvolvimento sustentável. Como bem disse, no momento é bastante atípico para o mundo, no momento em que o mundo está completamente assolado pela pandemia do Covid-19, para o qual temos que buscar uma solução global. Neste sentido, senhores, ainda quero dizer que o governo da Guiné-Bissau não poupará esforços no sentido de contribuir para a modernização das parcerias internacionais eficazes, no apoio a esta iniciativa do PNUD, que já beneficiou mais de $70 milhões em investimentos financeiros, realizados pela Alemanha, como bem diz o Qatar, pelo Qatar, através do Qatar Fund for Development, e também pela Itália, entre outros parceiros principais do PNUD. O PNUD é, sem dúvida, para a Guiné-Bissau, um parceiro incontornável. Um parceiro sem o qual o desenvolvimento que hoje temos poderia estar neste nível. Eu sou uma das testemunhas disso e eu posso dizer que fui beneficiária, enquanto governante, enquanto parlamentar, pelas demais instituições pelas quais tenho passado. Eu disse várias vezes ao chat hoje aqui presente que, sem dúvida, muitos dos trabalhos desenvolvidos enquanto parlamentar não teriam sido possíveis se não fosse o apoio do PNUD. E então é com muita satisfação que hoje chegarmos a este ponto, vamos criar um laboratório para acelerar ainda mais este processo. Com efeito, quero dizer que o governo da Guiné-Bissau manifesta a sua total satisfação pelo interesse público desta iniciativa e está resolutamente comprometido com o PNUD na procura deste novo parceiro, também de recursos financeiros necessários para que possamos implementar e desenvolver diferentes soluções propícias a viabilizar os ODS na Guiné-Bissau. Assim, vamos juntos tentar vencer esta pandemia numa nova ordem mundial imposta por estas novas limitações que temos. Mas acredito que juntos podemos e juntos vamos acelerar o desenvolvimento. Obrigada a todos. Foi assim o discurso da Ministra dos Negócios Estrangeiros, da Cooperação e da Mobilidade. É a representação do governo. Muito obrigada. E seguindo com a programação, solicito a equipa técnica produzir o vídeo de intervenção do embaixador alemão, senhor Stefan Rocken, a partir de Dakar. Dear Mr. Eggenhoff, resident representative of UNDP in Guinea-Bissau, dear colleagues and participants. Let me start by congratulating the UNDP Country Office in Guinea-Bissau in being part of the new cohort of Accelerator Labs, making the community of labs grow to 90 around the world. Around the globe, laboratories with young, talented and curious professionals are being set up to take a different look at developmental challenges of the 21st century, thanks to the trustful cooperation also between Germany and UNDP. The year 2030 is only 10 more years away, and based on current trends, we are still far away from reaching a lot of goals of the SDG agenda. But as a global community, we need to move beyond business as usual in accelerating our efforts, and supporting innovation is critical in this regard. That is why Germany has been backing the Accelerator Labs network as a core partner, with 30 million euros over 3 years worldwide.
We have been satisfied with the results of the first interim review that UNDP has presented this summer under the title The Fast and the Curious, Our Story So Far. UNDP builds upon solid expertise and existing experiences in innovation and acceleration at the local level, which will be brought to global scale with the Labs Network approach. The Accelerator Labs are grounded in our common conviction that solutions that exist at the margins are not marginal, and scaling them offers much more potential benefit for realizing the 2030 agenda. The Accelerator Labs have the potential to be catalysts for a next generation of development solutions. Given the complexity of these developmental challenges, like for example, climate change and its implication on livelihoods and economic growth, we believe that this new approach is key. Accelerator Labs will be looking for innovative, localized solutions, understanding the needs on the ground. During this year, we have been facing new challenges because of the COVID-19 crisis. Development gains are being lost, extreme poverty is on the rise. Therefore, I'm glad that, thanks to the persistent efforts of Mr. Eggenhoff, we succeeded to integrate Guinea-Bissau in the network of Accelerator Labs into a new cycle of looking at and implementing development. Because even before COVID-19, Guinea-Bissau has been confronted with enormous challenges. I dearly hope that with the fresh eyes from enthusiastic Bissau Guineans with diverse backgrounds, under the guidance of UNDP and its partners, it will be possible to unlock the potentials of development of Guinea-Bissau. I would have wished to be in Bissau with all of you now to share this moment of joy, but I can assure you that Germany is proud to be contributing to this unique process. And Germany will closely follow the path of the Guinea-Bissau Accelerator Lab. And on my next visit to Bissau, I would be happy to listen to the first ideas that you will have hopefully developed. Thank you very much for your attention. Obrigada. Solicito novamente a equipa técnica pedir mais um vídeo, desta vez o documentário que nos fará uma reportagem sobre o laboratório da Federação da Federação, seguida de uma apresentação da própria equipa técnica do laboratório, que terá por missão interagir com o público da plateia que estava numa perspectiva de reflexão sobre a inovação. Laboratório de Aceleração, facido para ser a rede mais grande de aprendizagem do mundo, para poder enfrentar desafios do século XXI. Na Guiné-Bissau, Guinte está a criar solução para ser problemas de dia-a-dia. Que novo laboratório de... Laboratório de Aceleração, facido para ser a rede mais grande de aprendizagem do mundo, para poder enfrentar desafios do século XXI. Na Guiné-Bissau, Guinte está a criar solução para ser problemas de dia-a-dia.
Que novo laboratório de aceleração de PNUD, não na trabalha com inovadores guineenses para reforçar a solução local. Como é que não pude, melhor enfrenta desafios complicados que estão muda rápido? Como é que não pude outra solução que não funciona na nossa comunidade? Como é que não podia aprender mais rápido sobre o que é que está funciona que o que é que está funciona? Para valorizar a experiência local, o Laboratório de Aceleração está aproveita toda a experiência de todo lugar, especialmente aquilo de comunidade, que está em frente a desafios social com o ambiental. O Laboratório de Aceleração cria uma forma construtiva de trabalhar com a comunidade, especialmente que resolvidores de problema local, que normalmente está olhado. Ao lado do outros, especialistas mais formalmente reconhecidos, para não juntar mão. E não tem ideia de poder criar, para poder facilitar essa forma de transformar, não só dependendo de máquinas que batem em todo momento, Então, eu penso que tem que ter necessidade e tem alguém também que poder criar algumas inovações nessa área, aquele que sentido que leva na transformação, aliás, para criar essa máquina, para poder ajudar na transformação do produto. Yo, se eu já me vi não fer ali, então me sinto na casa. Sinto a casa e acaba ali nada. Porque eu não resolvi nem nada. Aquela que põe a mim está bem fera, não se embocado que um olha. E bom. Hoje em dia não tenho um portal web onde eu pude fazer agendamento para marcar, fazer marcação de teste de Covid. Vou ter a possibilidade também de ter acesso ao resultado, agora que o resultado do laboratório está disponível, o laboratório facilita o trabalho, introduzir no sistema, vou ter recebido notificação por SMS que não falou como o resultado de teste de Covid esteja disponível, vou poder bem no portal para ter acesso. Inovação e produto de necessidade. Respostas tudo está ali na Guiné-Bissau, mas não na ponta. Qualquer solução para não bem mais rápido. Não, e assim, que vem bem como? Mas não vai por com bolo, como assim, como a estrada está com bolo. Não é chapa, não assim, caro por ele. A Guiné-Bissau não tem tudo. Nada que faltar ali. Não tem na fábrica tijolo. Ninguém quer buscar nem outro mercadoria coisa fora. Guinenses está lida com manga de problemas no dia a dia. Por exemplo, acesso à água potável, eletricidade, gestão de lixo e sistema de saúde frágil com outros. Guinenses, não me soube, boss. Qual que é a melhor maneira de não enfrentar nos desafios de dia a dia? De favor, contando, qual que é a boa ideia? Olá a todos e bom dia mais uma vez. Muito bem-vindos ao lançamento do Laboratório de Aceleração de Guiné-Bissau. O meu nome é Issa e sou chefe de experimentação. Queremos começar a agradecer aos nossos doadores, Cooperação Alemã, Fundo do Catar e parceiros principais do Guiné. Porque é necessário implementar o desenvolvimento para o século XXI. Apresentamos um novo conjunto de desafios sociais, econômicos e ambientais. Os desafios que enfrentamos hoje mudam e avançam mais rápido do que nunca. Para enfrentar esses desafios, não precisamos apenas de novos soluções. Também precisamos de novas estratégias para entender os desafios.
medida que eles se desenvolvem. Precisamos de novas abordagens para identificar soluções e precisamos abordar não apenas o problema que temos diante de nós, mas também o sistema que o gerou. Como laboratório de aceleração, o PNUD está construindo a maior rede de aprendizagem do mundo sobre os desafios de desenvolvimento sustentável. Começou com 60 laboratórios em 78 países e agora está se desenvolvendo para ter 90 laboratórios em 114 países. Okay. Vou passar agora para a minha colega Ana. Obrigada, Linda. Bem-vindos a todos. Eu sou a Ana Jun e sou a chefe de mapeamento de soluções. E posso começar, por favor? Eu acho que é importante vocês também perceberem quem nós somos e como é que nós vamos trabalhar na Guiné-Bissau. E então temos aqui uma foto para mostrar um ciclo de como é que nós vamos funcionar como laboratório de aceleração da Guiné-Bissau. Eu, como chefe de mapeamento, tenho como objetivo de olhar nas comunidades, comunicar com aqueles que são os inovadores locais, as organizações locais que têm acesso à comunidade. Depois, passando pelo meu colega Victor, que é chefe de exploração, ele tem como papel de agregar a ciência de dados para podermos ter base de como é que nós vamos enfrentar os problemas, em vez de estarmos às comunidades e dizermos, ok, isto é que nós temos que mudar. Não, através da ciência de dados, trabalhando diretamente com a comunidade, vamos desenvolver uma ciência de dados que vai ter a base de nós podermos dizer, ok, estas são as soluções que nós trouxemos e desenvolvemos-las por causa da saúde da comunidade que tinha essa necessidade. Depois, passando para a minha colega Isa, que é a chefe de experimentação, vamos fazer uma exploração. Vamos, depois daquelas da ciência de dados e as soluções que foram desenvolvidas juntamente com a comunidade, vamos começar a experimentar estas soluções, para ver se funcionam ou se não funcionam. Porque o objetivo é ver o que funciona na comunidade, o que é sustentável e as formas em que nós podemos adaptar para poder lidar com as mudanças que acontecem em cada comunidade. Este é um ciclo que continua, nunca acaba, mas vamos sempre comunicando com a comunidade, vamos sempre agregando ciência e dados, vamos sempre experimentando novas soluções para ver o que é que funciona, a fim de criar um portfólio para mostrar, ok, o laboratório de aceleração chegou na Guiné-Bissau, o que é que nós fizemos? Como é que nós podemos mostrar como é que nós agregamos estas ciência e dados? Como é que nós testamos ou dizer que esta é a solução que é necessária para esta comunidade? É muito importante vocês entenderem a forma que temos de trabalhar. Agora a minha colega vai dar. Ok, eu vou explicar como o laboratório da aceleração está a funcionar com essa aplicação. Um ciclo de aprendizagem está dividido em quatro partes. Temos sentir, explorar, testar e crescer. Sentir trata-se de entender quais são os desafios e oportunidades emergentes no contexto local. Explorar trata-se de entender melhor os desafios e buscar as soluções, observando como os cidadãos já estão enfrentando. O terceiro, testar, trata-se de projetar um portfólio de soluções potenciais para incluir vários pontos do sistema para ser testes, prototipos, a que eles funcionam. E o último, crescer, trata-se de entregar o portfólio de soluções e defender a mudança do tipo. Vou passar para o meu colega Victor. Mais um pouco. Bom dia a todos. Eu sou o Victor Pereira, sou o chefe de exploração. Agora vou explicar um pouco sobre aquilo que é o desafio da fronteira. Nós, antes de iniciarmos esse processo de Guiné-Bissau, um dos primeiros desafios foi exatamente traduzir para português aquilo que é a ideia central do laboratório de aceleração. Estamos logo por esse primeiro desafio. O desafio da fronteira foi o desafio da língua inglesa.
é o Frontier Challenge. Então, nós tivemos a ver a literatura como é que podíamos traduzir para português sem que fique alguma coisa por explicar. A fronteira aqui reporta-nos a um espaço físico entre dois países, mas neste contexto queremos enfatizar que trata-se do limite. O que nós vamos ter aí é, vamos desafiar os nossos limites. E a área que foi escolhida, que a Guiné-Bissau escolheu para explorar no laboratório de aceleração, é o serviço público. Então nós vamos trabalhar no serviço público, explorando as várias áreas. No momento ainda não temos uma área específica. Como sabem, o serviço público envolve desde transporte, saúde, educação. Então temos várias temáticas que no futuro vai ser identificado aquilo que vai ser a nossa prioridade. Agora vou passar a minha colega. Ok, só para... Temos aqui uma foto. Como o representante já tinha falado e a Isa também, temos laboratórios no mundo inteiro. Então queremos vos dar exemplos dos laboratórios que já estão em funcionamento no mundo inteiro, para vocês verem mais ou menos como é que nós também podemos fazer abordagens daqui na Guiné-Bissau, não necessariamente nestes âmbitos, mas naqueles que envolvem o nosso desafio da fronteira. Estas são as fotos do laboratório de aceleração de Vietnã. Na capital, a equipa dos técnicos do laboratório de aceleração tinham um desafio de fronteira de gestão de lixo. Então, a primeira foto foi do barco onde eles começaram para conseguir lidar com esta situação de gestão de lixo que não existia naquele bairro. Eles então tiveram uma comunicação com a Câmara para explicarem: ok, temos este desafio, podemos lidar com ele, como é que nós podemos fazer? Podemos fazer através da ciência de dados. A Câmara disse que seria melhor trazer só os caixotes, porque os caixotes iam resolver, porque não havia caixotes. Então, eles saltaram o passo bem essencial da ciência de dados que o laboratório de instalação era esse bairro. E então, na segunda foto, como conseguem ver, a Câmara pôs estes caixotes. A comunidade não aceitou os caixotes. Eles disseram que os caixotes ficaram feios, que eles não gostavam, não sabiam que estava ali, não era uma coisa que eles já estão acostumados a usar. E então voltaram para o laboratório de aceleração. E eles foram e fizeram a ciência de dados. Foram falar com a comunidade e dizer: ok, porquê que vocês não usam estes caixotes? Qual é o problema que estes caixotes têm? E o que é que nós podemos mudar para que vocês possam usar? E então, o laboratório de aceleração teve uma colaboração com a instituição local, que já tratava da situação de gestão de lixo, e eles desenvolveram juntos a terceira ponte. São caixotes que já existiam com aquela organização que eles já tinham feito a ciência de dados, e eles desenvolveram esta e meteram na mesma comunidade para ver se as pessoas começavam a usar. A terceira foto é a final, depois de um mês, dois meses, para ver como é que as pessoas começaram a tratar da gestão do lixo no bairro, e só para vocês verem como é que funciona a cada passo. Cada etapa exige um técnico diferente para lidar com a comunidade diretamente para podermos desenvolver uma solução que funciona. Obrigada. Agora eu vou dar outro exemplo. Vamos passar? Yeah. Obrigada. Este exemplo é do Laboratório de Aceleração do Cabo Verde, que estão a trabalhar com soluções existentes nas várias áreas que possam responder às necessidades das pessoas e ao desenvolvimento sustentável. Temos aqui na imagem o SPD drone, Seed Planting Drone. Mas queremos saber como começou. O laboratório organizou um fórum aberto para inovadores e empresários nas áreas de tecnologias que visa compartilhar novas ideias. O projeto SPD drone foi apresentado pelo jovem inovador Eric Pinheiro. O projeto é uma tecnologia para apoiar a luta contra a disseminação do COVID-19, particularmente na desinfestação das ruas, bem como para prover serviços de logística e agricultura. O Laboratório de Aceleração juntou-se ao Ministério da Agricultura e Ambiente e também ao município do Ilha do Maio para desenvolver e produzir dois prototipos de drones para uso e experimentação em locais remotos.
várias medidas. Testar soluções e fazer prototipos é um parte fundamental dos laboratórios. Assim podemos avaliar e aprender o que funciona e o que não funciona, para entender o que devemos levar para adiante e também o que precisamos melhorar. E vocês lembram dos quatro fases do ciclo da aprendizagem? Sentir, explorar, testar, crescer, estar aqui. Neste momento, o projeto SPD-TROM está na última fase, crescer ou crescimento. E o Laboratório de Aceleração do Campo Verde está articulando uma parceria com o UBS na entrega de materiais. E também estão a expandir o projeto de sementes para reflorestamento e desinfestação para os rios. Ok. Depois de viajarmos por Vietnã, viemos até Cabo Verde. Agora vamos voltar aqui para a Guiné-Bissau. Então vamos dar alguns exemplos do que está a acontecer aqui, em termos de inovações. Mas antes disso, eu queria só partilhar essas imagens. Do lado esquerdo, podemos ver, é o mercado de Cabo, que conhece Cabo, foi financiado um projeto dirigido pelo Bruno. O mercado está aí, conta-se que não tem muita afluência. E na outra imagem temos o mercado atual, que neste momento é o que é mais utilizado. Nós aqui queremos enfatizar que às vezes podemos ter boas intenções em termos de no escritório, aquilo que é pensado, e depois a sua implementação pode não correr da melhor forma. Então, se pretende com o laboratório de aceleração envolver desde a comunidade ao poder local, as ONGs, então todos juntos para termos soluções mais sustentáveis. Agora vamos falar de aquilo que é inovação que tem dado a acontecer aqui na Guiné-Bissau. Toda a gente ouviu falar do Ricardo K. Foi vencedor do primeiro prêmio do Salão Africano de Inovações. Ele está aqui nesta sala, daqui a pouco vamos falar com ele. Ele criou aquela máquina que faz descasco de caju. E temos também um outro exemplo aqui, o senhor Casaco. Também tem uma máquina que faz a transformação, como podem ver nas imagens, que são garrafas. Eles recuperam as garrafas, metem naquela máquina, transformam e depois conseguem fazer blocos, como podem ver aí no último slide, para a construção. Então, para isso ser mais interativo, eu vou me dirigir a eles para explicar melhor as suas inovações. Obrigado. Portanto, o que nós queremos saber exatamente é que quantas máquinas dessas já existem no país e já está a ser utilizada. Bom, neste momento, esta é a máquina como tudo isso. Não está se primeiro de ser produtivo, aliás, do bolso entrega um encomenda a conta e dos que existem. Além do que o produtivo, por falar com som, existiu, foi aqui um som que tem ainda sem encomenda de substituição. Obrigado, Ricardo. Casaco. Casaco criou a última inovação. Queremos saber se já está a ser comercializado esse tipo de bloco produzido através desse tipo de logística. Bom dia a todos. É o Domingo da Silva Casaco, criador desse projeto desde 2015. Mas o bloco está saindo. O problema que tenho é a produção da máquina. A máquina é muito pequena, não tem capacidade de produzir quantidade do bloco. Mas o bloco está saindo, tem muita procura nesse momento. Qual é o custo de um bloco desse? Bom, eu faço aquele é de 20. O 20 custa mais ou menos 500 reais. É a diferença em relação àquele que leva a escada. E aquele de 15, o
puxa 400 francos. E a diferença é de 650 francos. Muito obrigado aos dois. Nós só queríamos um estado de preparação para perceber como é que vai funcionar o laboratório. Então, nós vimos a aproveitação econômica disso, que a primeira vez já está a criar algum tipo de riqueza, vindo através da inovação na sua comunidade. Eu não sei se alguém pode ter mais a comentar sobre alguma informação que tenha a trabalhar com ela e que pode partilhar conosco para ter as ideias de uma importante oportunidade, além desses dois que já ouvimos aqui. Bom dia a todas e todas. Eu sou a Lívia Galvão do UNDP junto. É um prazer estar aqui com vocês, muito feliz com a abertura desse laboratório. Nós estamos trabalhando no âmbito do UNDP junto, atualmente com 23 pequeninos planos de mudança, que são, de certa maneira, bastante inovadores também. Temos percorrido todo o país com relação a essa máquina de fazer tijolos, por exemplo. Todas as capitais deste país precisam acessar um instrumento desse, é necessário, porque nós estamos lá com dois planos pequenos de mudança e as construções dos blocos, ainda os senhores estão quebrando as garrafas de vidro com as mãos, por exemplo. Então, eu gostaria de saber o custo dessa máquina e como poderíamos operacionalizar para que essa máquina chegasse a todas as capitais. E é uma outra inovação que nós temos apoiado e é de suma importância, diz respeito à recolha das pilhas e das baterias. Pilhas são lixos altamente tóxicos, acho que todos os senhores e as senhoras têm essa informação, mais de 6 doenças são causadas através das pilhas. Nós tivemos agora uns 20 dias uma recolha de quase 3 mil pilhas no centro de Canchongo, que é um pequeno projeto que estamos empreendendo chamado Cu de Pilhas. Em Cacheu, no ano passado, na Praça de Cacheu, recolhemos mais de 10 mil pilhas e não sabemos o que fazer com as pilhas, Victor, porque a Guiné-Bissau não é produtora das pilhas e também não há ainda uma usina de reciclagem das pilhas. E nós precisamos limpar este país deste lixo altamente tóxico, tá bom? E gostaria, no âmbito do junto, de combinar uma conversa mais profunda com vocês. Obrigada. Muito obrigado. Claramente, o Laboratório de Aceleração tem muito interesse em trabalhar com a Guiné e todos os outros, toda a comunidade que tenha vindo. Muito obrigado a todos. Muito obrigada e parabéns à equipe do laboratório pela excelente apresentação e pela interação com a população. E segue-se agora a debate com os representantes do governo sobre qual é a necessidade da inovação na Guiné-Bissau. O refiro o painel será moderado pelo representante da presidente do mundo, senhor Ricardo Reginov. Passo agora a convidar os senhores José Carlos Varela Casimiro, secretário de Estado do Afonso. Luís Simão Mujalá, agora com os seus particulares. Senhor Luís Simão Mujalá, presidente da Câmara Municipal de Bissau.
e a senhora Magda Rubalo, alta comissária para COVID-19. Agradecia que ocupassem os nossos respectivos lugares ao lado do representante da presidente. Aproveito, entretanto, para chamar a atenção dos participantes para que façam o login no Slido com as instruções que serão apresentadas na tela. Se houver alguém com problemas em seguir as orientações deixadas, levante a mão e um técnico irá até ele para lhe orientar. Salientado com essa oportunidade, poderão enviar perguntas para o painel de responder. Eu gostaria também de convidar o colega que precisamos também da paridade. Não sai nada. Mais uma vez, agradecemos a presença de todos os senhores e seguimos com o debate que será moderado pelo representante da presidência. Obrigada. Ok, dá para resultar? Seguramente. Ok, então, como a gente já está um pouco atrasado no programa, eu acho que a gente queria só fazer uma pequena onda de. Vou fazer assim. Eu acho que, como a gente está um pouco atrasado, a gente quero fazer isso de uma forma mais distinta, mas eu queria sim aproveitar a presença tanto da comissária, da colega, para um pouco discutir sobre essa ideia da inovação e vamos falar mais do conceito da mulher. Eu acho que a gente viu hoje aqui também na plateia e talvez tenha mais inovação já acontecendo do que a gente tem. Né? Então, sempre quando a gente fala de inovação, bom, a gente pensa nos drones ou num novo aplicativo, mas, na verdade, essas soluções, que são soluções das pessoas que enfrentam os desafios diários, eles já inventa, né? Muitas coisas e criam e co-criam muitas coisas para superar esse desafio. Então, eu queria perguntar, na verdade, qual, na sua opinião, são essas barreiras, Marta, que você vê que são as maiores barreiras no país para que essa inovação que está lá, na verdade, acontecendo, possa florescer. Obrigada por esta oportunidade de ter ido participar enquanto laboratório de um equipe de nossa para tentar dar a tempo e esperar com melhor resultado a 2030. Eu penso que a maior barreira que nós temos de atenção à inclusão tem a ver com a ampliação das ideias e o apoio, o encorajamento para que as ideias inovadoras possam sair daquela pequena comunidade ou do pequeno bairro onde elas estão a acontecer e atingir uma dimensão que possa, de facto, fazer a diferença, porque a máquina das casas, da castanha de caju, se ela conseguir ganhar uma dificuldade de uma escala maior, e sim, para a aula, aquilo que é preciso é descobrir que estas inovações existem, encorajá-las, partilhá-las e passar a transição que nós estamos a ampliar. A inovação, secretário da
tem barreiras, tem entender essa olhar para então por aqui posso apoiar. Primeiramente, eu gostaria também de agradecer tema muito importante o laboratório da pode ter um movimento referindo diretamente as paredes devidamente começam a ter sido a nível financeiro, e como notamos pela apresentação que foi feita, há um problema de escala. É difícil poder reduzir a escala maior. Tem que ser um apoio das instituições para poderem efetivamente reduzir a escala maior. Isso passa essencialmente por criar, porque a inovação não vai acontecer no vazio. Né? É preciso criar as condições mínimas para que elas possam aparecer. Então, sobretudo a nível de criar fundos que possam, como a nível do muro está a ser feito, possam efetivamente estudar essas inovações. Obrigado. Por que a inovação parece ser tão difícil? Eu acho que o problema maior é uma interpretação que a gente tem de inovação, que pensa que são coisas muito complicadas. Mas todos nós estamos fazendo inovação todos os dias, cozinhando outras coisas, estamos tratando de poder coisas. É diferente, é como arrumamos nossa casa. Sempre estamos inovando para arreglar. Então, a inovação primeiro é como podemos facilitar os hábitos. E todas as inovações deixar mais o dia a dia, é como eu posso fazer para facilitar e fazer algo mais rápido. E mais algo que temos que não fazemos sempre, é os mais inovadores, os mais criativos, pronto, as crianças. E temos que ter, eu acho que é um grande problema, não só em Guiné-Bissau, mas em muitos países, onde há escola, deve ser a escola inovadora. Então, desde crianças, eles aprendem que é bom ter muita imaginação. Mas, algumas vezes, nós mesmos estamos como deixando, tirando a possibilidade de imaginação, de criatividade que tem as crianças. Eu acho que é um grande passo de pisar, de pisar com a saída do acelerador lá, poder entrar nas escolas para realmente usar isso. Eu acho que só o que bloqueia é essa concepção que é tecnologia, toda inovação é um A, é um B. Mas não é. É muito menos que isso, são coisas muito práticas. Isso é uma inovação, por exemplo. Não temos que ter isso. Então, alguém inventou que é melhor que quando estamos apresentando, podemos necessitar as mãos para fazer outras coisas. Então, isso foi uma invenção, uma inovação. Então, são as coisas como assim que temos que ter, e eu acho que nós mesmos nós estamos bloqueando. Muito obrigado. Eu acho que a aprendizagem é a aprendizagem dessa curiosidade, dessa criatividade, que não deveria ser só localizada na nossa casa. E eu acho que é justamente por isso que eu optei por essa imagem da massa com que as crianças brincam, porque a gente está tão longe dessa nada, mas mesmo tendo essa possibilidade de dar a criação e copiar, acho que às vezes falta.
segunda pergunta, a última, como que você encoraja essa criatividade, essa inovação? E é difícil? Eu acho que é difícil porque, como você mostrou no primeiro slide, a gente tem o hábito de trabalhar de uma maneira. Mudar de maneira de cambiar, de fazer as coisas, toma muito tempo. E eu gosto muito, o acelerador lá começa com professores que não necessariamente tem que ter experiência. É bom. Então, sempre eu acho que o grande desafio de nossas organizações é sempre refrescar essa mente e não deixar que as coisas continuem fazendo a mesma maneira, da mesma maneira. Quando fazemos coisas da mesma maneira, não estamos falando. Mas é também uma aprendizagem que a gente tem que preciso mudar. É preciso sempre mudar. Às vezes vamos mudar, fazer e fazer mal. Mas não é uma má coisa fazer mal. É também uma aprendizagem, é também inovar, fazer algo e não fazer bem. Então, isso é o desafio de todas as empresas. É poder fazer esse registro da mãe, da gente, dos funcionários, para que eles aprendam a também a criar coisas fazendo coisas diferentes. Obrigado. Como você encoraja a participação dele? Obrigado, eu penso que a inovação isso leva muitas vezes o conceito de inovação. Inovar é um fundo de inovar, né? Dada a fazer coisas de forma de mudança de método, via método, né? Também. E quando falamos de inovação, estamos a falar de inovação que pode ser importante em mínimo, a nível administrativo, a nível competente, a nível de empresário, quer inovar, quer alterar o método tecnológico e quer atingir um sucesso. Porque para o empresário, inovar, o objetivo dele é atingir um sucesso. Então, para atingir o sucesso, é preciso, de fato, fazer as coisas diferentes. Marta, eu sei que você já tem um bom impacto de inovações que você trouxe como algo sagrado. Pode dar um exemplo? E também, por exemplo, isso deu certo, não deu certo. Foi mesmo a escolha correta? Eu penso que a primeira, uma das primeiras situações que nós tivemos foi o digital para a marcação de testes de a redução dos contatos no telemóvel, na tablet. E eu penso que só a situação de transmitência que deu certo no seu caso, mas eu penso que facilita muito a vida, não só a nós, porque temos o serviço, mas também à população que tem acesso ao serviço. Não é fácil, porque a inovação também tem como obstáculo resistência, a tendência das pessoas de continuar na sua zona de conforto, de não querer mudar, e às vezes perdemos mais energia a tentar criar as pessoas das outras concordas do que para inovar. E isso é uma grande coisa. A segunda inovação que nós
temos tanto a trabalhar com este momento é a forma de utilizar a pensão por ano para prestar um serviço de emergenciamento que seja eficaz, seja útil e que possa servir os cidadãos do Guinense, onde quer que esteja, através do sistema de trabalhos, como no fundo se utiliza nos outros países. Não é inovação enquanto estratégia, mas para a dimensão é uma forma de utilizar. Temos várias outras ideias e práticas que acontecem no dia a dia, como se diz aqui. O importante é experimentar, fazer o efeito. O tempo é muito tempo. E se eu não sou muito conformada, não está desculpando a nossa vida. Por isso, todos os dias, cada um de nós, na forma de seguir, estamos sempre a inovar. Eu penso que na minha missão, a educação é um imperativo. Nós não vamos conseguir elevar o nível de desenvolvimento da Guiné-Bissau se não inovarmos em todos os setores. Em todos os setores. E para terminar, o projeto inovador que também nos deve tocar e com o qual estamos a trabalhar com o Bruno é o hidroespaço. Estamos a trabalhar na viabilidade do eventual projeto de drones para entrega de materiais e equipamentos médicos, mas quem sabe também utilizar na agricultura, utilizar nas pescas, utilizar no Ministério da Defesa. Estou a falar aqui porque ainda é uma ideia que está a ser incubada e que nós iremos desenvolver depois do estudo de viabilidade e discutir com os setores interessados, mas pensamos que a pandemia da Covid abre-nos uma janela muito grande para muitas oportunidades de transformar a forma como os serviços públicos são prestados na Guiné-Bissau. E só para dizer que é imperativo que na Guiné-Bissau nós façamos inovações todos os dias em todos os setores, senão nós não vamos conseguir melhorar o índice de desenvolvimento humano. Nós não vamos conseguir fazer progressos destes objetivos de desenvolvimento sustentável e 2030 está à porta. Já estamos em 2021, por isso é preciso trabalhar, inovar, criar e, sobretudo, aceitar mudar. Aceitar mudar. Eu penso que essa é a minha palavra. Muito obrigado. Não tem melhor palavra para terminar essa nossa debate. Eu acho que o que o Accelerator lá quer fazer é tirar a nós mesmos dentro do penúltimo, a todos os parceiros, a vocês, da zona de conforto. Tem muita dor, mas um pouco de dor, né? E essa dor é justamente essa reflexão que a gente tem que dar nos passos que levam à inovação e à melhoria do que todos queremos, que está um serviço público, especialmente na nossa. E eu agradeço muito a todos vocês de terem aceitado de discutir um pouco conosco. Eu quero também agradecer a finais, mas eu quero agradecer desde já porque eu vou também pela presença, também pela curiosidade que é o Accelerator, que é realmente o melhor uso dele é para vocês todos, é para a gente. Obrigada. E parabéns aos nossos ilustres oradores, reflexões e comunicação. Em seguida, convido ao presidente da Associação Guinense para a Promoção da Invenção e Inovação, Sr. Carlos Marciano, a fazer-nos uma breve apresentação da sua organização, com foco na colaboração com o Laboratório de Aceleração. E, posteriormente, convido ao representante da presidência a indicar a pessoa que irá fazer o encerramento.
Bonia. Excelência, senhor representante, presidente do grupo da Guiné-Bissau. Excelência, senhora alta comissária para a Covid-19. Excelência, senhor secretário de Estado do Orçamento. Excelência, senhores inventores ou inovadores aqui presentes, caros convidados. Excelência, é com imenso prazer que me encontro aqui para representar a Associação Guinense para a Promoção de Invenção e Inovação, a GPI, no lançamento do Laboratório de Aceleração e intervenho na qualidade de presidente desta associação. Gostaria ainda de aproveitar esta ocasião para transmitir as cordiais saudações da GPI a toda a equipa do laboratório e desejar-vos muito sucesso no vosso trabalho. Excelências, a Associação Guinense para a Promoção de Invenção e Inovação, a GPI, foi criada em 13 de maio de 2010 em Bissau. E é uma pessoa coletiva, de direito privado e utilidade pública partidária, dotada de personalidade jurídica e de autonomias financeiras, administrativa e patrimonial, que se regerá pelos presentes estatuto e demais legislação aplicável. É uma organização aberta aos inventores e inovadores guineenses e estrangeiros, residentes na Guiné-Bissau, assim como todas as pessoas físicas e morais interessadas na promoção da invenção e inovação no país. E tem como objetivo de promover, informar e sensibilizar as autoridades locais e jovens em geral para se engajarem na promoção e desenvolvimento da criatividade guineense. Excelências, a invenção ou a inovação pode ser um produto ou um processo que constitui uma forma de fazer alguma coisa ou oferece uma solução técnica nova para um problema. E é um direito exclusivo, é concedida uma patente. A legislação outorga o direito de exploração comercial exclusiva à pessoa, à empresa que tem a patente concedida. Serve como garantia de que todo o esforço, o tempo dedicado por pessoa ou empresa na criação de um novo produto ou forma de uso será recompensado. Ainda, impedir as pessoas ou empresas concorrentes façam ou ofereçam algo idêntico ou até mesmo que possa ser equivalente. Excelência, permite-me, antes de terminar o meu propósito, realçar a importância dos laboratórios da seleção. Os laboratórios são importantes porque entendem que a resposta do desenvolvimento está na mão dos inovadores locais. Pessoas que entendem o contexto cotidiano do país. A resposta para o desenvolvimento não precisa ser em grande escala. Pequenas inovações que trazem valor público podem fazer uma grande diferença na vida da comunidade. É importante que esta iniciativa tenha chegado à Guiné-Bissau para permitir que a mudança venha de solução acidente de forma sustentável, liderada por quem tem o interesse no desenvolvimento do coração. E é por isso que a GPI estará disposta a entabular parceria com o laboratório na promoção de pequenas invenções que podem desenvolver aliás, a comunidade. Muito obrigado. Muito obrigada, senhor presidente. Chegando ao fim deste importante evento, que marca o lançamento oficial do Laboratório de Aceleração da Guiné-Bissau, um ato que retrata a inovação jovem e aceleração, tenho a subida honra de convidar a doutora Magda Valo, alta comissária para a Covid-19, a fazer o encerramento do evento.
Muito obrigada por esta cerimônia. Excelência, senhor secretário de Estado do Orçamento. Excelência, senhores representantes de organismos internacionais, senhor representante da Embaixada da Alemanha, caros convidados, minhas senhoras e meus senhores, é com muita honra e com imenso prazer que venho dizer algumas poucas palavras para encerrar este evento que viu nascer na Guiné-Bissau o Laboratório de Aceleração de Ideias Inovadoras para o Desenvolvimento, impulsionado pelo CNUD e levando assim a Guiné-Bissau a entrar na lista dos 90 países que fazem parte, 114 países, que fazem parte agora do mapa global destes laboratórios de aceleração. Eu penso que a Guiné-Bissau, a partir de hoje, passa a ter uma ferramenta muito importante que nos vai permitir, se nós soubermos explorar positivamente e utilizar devidamente, acelerar a nossa marcha para o desenvolvimento. O que não falta na Guiné-Bissau são ideias criativas, ideias inovadoras, jovens com uma capacidade enorme de propor formas alternativas e até muito arrojadas de pensar o desenvolvimento, de propor soluções a problemas locais. Eu penso que esta oportunidade do laboratório de aceleração vai permitir que essas ideias que nós temos da nossa sociedade, no seio da camada jovem e também dos menos jovens, possa avançar e possa propulsionar o nosso desenvolvimento. Eu falei de algumas inovações que o desafio da pandemia de Covid nos permitiu avançar, a digitalização dos processos clínicos e laboratoriais para a Covid-19, que implementamos em colaboração com o Laboratório de Biologia Molecular da Universidade de Jean Piaget, com o Inovalab, que foi o nosso mecanismo para lá chegar. Falei dos drones para a saúde, falei das ambulâncias e, para terminar, eu vou falar-vos também do trabalho que estamos a fazer com o NIDO, a Agência das Nações Unidas para o Desenvolvimento, que pretende trabalhar na fileira da manga, porque Guiné-Bissau é um país rico numa variedade muito grande de mangas, mas a maior parte das mangas são subaproveitadas, estragam-se, não são exportadas. A UNIDO vai trabalhar para fortalecer essa fileira e, nesse trabalho, vamos tentar produzir álcool gel através da manga, porque é possível produzir álcool e estamos a trabalhar com o vinho para produzir álcool gel através da fileira da manga. Só para falar de mais uma inovação que a pandemia da Covid trouxe, para dizer que nem tudo é negativo e devemos só utilizar a nossa imaginação, ter a coragem de sair da nossa zona de conforto, abandonar a inércia, abandonar o conformismo e encontrar soluções locais para o desenvolvimento do nosso. Quero agradecer a presença de todos em nome do CNUD e dar os parabéns, de facto, ao CNUD, ao seu representante e à sua equipa. Vimos aqui uma equipa de talentosos jovens. Fiquei contente de ver duas senhoras e um senhor, porque também a questão de género é importante. As representantes estão iniciando todos, que as crianças são as mais criativas, os seres mais criativos que nós temos. Por isso, foi umas duas horas de interação muito interessante. Dar os parabéns ao Ricardo Sá pela medalha, pela conquista que fez em nome da Guiné-Bissau e desejar a todos um bom resto de semana, sobretudo um bom mês de dezembro. Aproximam-se as festas. Também quero aproveitar para vos desejar festas felizes e, sobretudo, para lançar o apelo. Nós temos de continuar a fazer a prevenção da Covid-19. Nós não queremos voltar
ao estado de emergência e para isso nós estamos aqui no espaço do Estado e é muito bom que cada um tenha mantido as suas máscaras. Vamos continuar a prevenção e continuar a luta contra a Covid-19. Um bem-aja a todos, os meus parabéns mais uma vez ao Cruz e que no próximo ano, daqui a 6 meses, haja muitas ideias para este laboratório de aceleração. Muito obrigada. Obrigada, doutora Magda. Resta-me anunciar. Resta-me anunciar que haverá uma conferência de imprensa, uma sessão de perguntas e respostas, isto para a imprensa aqui representada, com o representante residente do PNUD. Por agora, convido-vos a todos para o papel a ser repetido no exterior do auditório. Muito obrigada e um bem-aja. Thank you.